É isso aí, galera. Estamos aqui para mais uma aula de cavaco da harmonia, ok? Cavaco, lembrando cavaco e banjo, tá? Recapitulando a aula anterior, banjo só muda a acústica, mas a forma de tocar aqui na mão esquerda é a mesma, tá? Só que a mão direita é que você vai fazer umas gracinhas que eu vou passar com o tempo para vocês, que seria a palhetada, tá? O swing aqui do banjo. Vamos lá. Vamos para os primeiros acordes. Já tinha falado. Sete acordes, né? Sete notas musicais. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Ou, se você preferir, sai da letra A, vai até a letra G. Tá? Vocês vão ver a ilustração aí. Então, agora a gente vai conhecer esses acordes no cavaquinho, tá bom? Vamos sair da letra A, que seria o Lá. Você não precisa falar, ah, faz um Lá maior pra mim aí que eu vou cantar a música. Ou, se você falar Sol, Lá, a pessoa que está tocando o instrumento, o cavaquinho, o banjo, o violão, vai saber que é um Lá, que é um Lá maior. É, se for menor, você faz um Lá menor, né? Aí o cara vai fazer um Lá menor. Então, se é Lá, se é simplesmente Lá maior, você fala só Lá. Faz um Lá para mim, faz um Dó, faz um Fá, faz um Sol aí, faz um Sol maior para mim. Entendeu, gente? Não precisa ficar falando, você usar o termo, faz um Sol maior, Lá maior, Si maior, fala só Lá, Si, tá? Então, vamos lá. Mão esquerda. Tá? Ó, de novo, dedo 1, indicador, dedo 2, dedo 3, dedo 4. E a gente vai colocar aqui isso aqui no braço do cavaco agora, tá? Agora vamos começar lá pelo Lá maior. Você vai ver o desenho aí, ó. Você vai usar o seu indicador, tá? A gente fala pestaninha, vai ser uma setinha, você vai ver uma setinha aí, tá? Você vai fazer Lá maior, ó. Primeira casa, segunda casa, terceira, quarta. Cada separação desse aqui é uma casa, ó. Né? Tem cavaco já marcado aqui, ó, quinta, sétima, para você já saber, tá? Quando um determinado acorde é na quinta casa, você já olha a bolinha aqui e já vem direto na quinta casa, tá? Começa a montar o acorde na quinta casa. Vamos lá então, Lá maior, ó, indicador, segunda casa, o que você vai fazer? Você vai cobrir as quatro cordas, ó, ó, e apertar, ó, ó minha mão direita, ó. Se você fizer isso, não vai sair o som, você tem que apertar, ó. O que você faz? Usa o segundo dedo. E aperta um dedo em cima do outro, ó. Ó, polegar aqui para dar firmeza. Segunda casa, pega as quatro cordas, ó. Esse é o som, esse é o Lá maior, tá bom, gente? Ó, a letra A, tá? Lá maior. Você tá vendo o desenho na tela aí, ó. O que que você vai fazer? Paleta, setinha para baixo, ó, como se fosse a paletada, ó. Setinha para baixo, isso aqui, ó. Setinha para cima. Vendo o desenho aí da palhetada, ó. Setinha pra baixo. O que que você vai fazer? Ó. Lá maior. Grava o som, ó. Ó. Não pode ficar assim, ó. Ó. Só sai a última corda. Você tem que pressionar as quatro cordas ao mesmo tempo, ó. Vai doer um pouquinho o dedo, vai marcar, vai fazer calo na ponta do dedo. Fica tranquilo que isso aí com o tempo você vai ficar, como dizem, calejado, tá bom? Ó. Lá maior. Toma cuidado pra não, ó. As quatro cordas, na casa 2, Lá maior, ó. Tá bom? Esse é o Lá maior. Vamos fazer a letra B. Só que você vai falar a letra B, você decora por favor, tá? Si maior, ó. Quarta casa, 1, 2, 3, quarta casa. O mesmo desenho, ó. Ó. Si maior, ó. Ó. Si, si, si. Esse é o Si maior, tá? Aperta bem para não abafar, ó. Tem que ser esse som, ó. Ó. Esse é o Si maior, tá? Agora vamos lá. Agora você vai ver os números aí, os desenhos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. São seus quatro dedos da mão esquerda. Vamos lá? Dó maior. Dedo 1. Olha lá, tá vendo? Dedo 1. Primeira casa. Na corda Si, ó. Dedo 1. Dedo 2. Você tá vendo o desenho aí? E dedo 3. O 4 você não vai usar, ó. Ó, você posiciona sua munheca aqui, ó, seu punho, da melhor forma possível. Você não fica assim, ó, fica todo, né, tudo esquisito. Não, fecha o punho aqui, ó, abraça a sua mão, ó, dedo 1, ó a cordinha que eu tô, dedo 2, dedo 3, ó, na mesma casa, ó. Ó, vira o punho assim, ó, você vai encontrar a melhor forma com certeza. Ó, esse é o Dó maior, ó. Ó. Se você deixar um dos três dedos fora, ó, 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 você tem que
fazer a mesma força ao mesmo tempo. Fazer a pressão nas cordas ao mesmo tempo. Ó. Esse é o Dó maior, ó. Vamos ao Ré maior. Ó. Ó meu dedo. Você tá vendo no desenho aí, ó. Na tela, ó. Dedo 1, dedo 2. Respeita as casas, tá? Dedo 3, dedo 4. Ó, a casa 1 tá livre, ó. Não tem ninguém na casa 1. A partir da casa 2, ó. Ó o Ré maior aí, ó. Esse é o Ré maior, tá? Vamos fazer o Mi maior. O Mi maior é quase igual ao Dó. Só que em vez de começar aqui, ele vai começar aqui, ó. Só vocês acompanham o desenho. Tô na casa 1, ó. Esse é o Mi maior, ó. Não confunda o Mi maior com o Dó maior. O Dó é esse aqui, ó. Olha o som. Olha o Mi. Letra F, ó, dedo 1, dedo, a escadinha, dedo 1, dedo 2, dedo 3, dedo 4, ó, o Fá maior aí, ó, faz um Fá maior aí, ó, esse é o famoso Fá maior de 500 mil sambas, esse é fundo de quintal, ó. Vamos ao Sol. Ó, primeira, segunda, terceira casa. É a mesma nota, só que você vai escorregar a mão. Ó, ó. Primeira casa, segunda casa, terceira casa. Ó. Começa na terceira casa. Ó. O mesmo Fá maior, só que ele começa na terceira casa. Ó, o Sol. Esse é o Sol maior. Tá bom? Então você palheta na sua casa, a palhetinha, ó. Faz com calma. Vai assimilando o som. Tá bom? Som maior. Recapitulando, vamos lá. Pestaninha. Lá maior. Si maior, ou simplesmente Si. Tá? Dó. Ao Ré. Ao Mi. Ao Fá. Ao Sol. Tá? Você já tem uma noção, você já tem uma noção, que eu te aconselho? É, praticar a sua velocidade na mão esquerda, na troca dos acordes, tá? Você não vai cantar um samba assim, ó. Aí, na hora de você fazer um Dó, eu era assim no começo, não tem vergonha de falar, eu fazia assim, ó. Ó, eu fazia assim, eu parava e... Agora é só, eu parava, ó, ficava assim, ó. Gente, me juro pelos meus filhos, eu ficava assim, ó. E olhando para o braço, ó, parava, gente, fica tranquilo que isso é super natural, não tenha vergonha, é uma questão de tempo. O que eu aconselho a vocês? Vamos estudar, vamos praticar, vamos lá? Sai do Lá maior, ó, pega a palhetinha, setinha para baixo, que significa palhetada para baixo, ó. Ó, faz assim, ó, conta até 4, ó. Beleza? Tô no Lá maior, ó. 1, 2, 3, 4. Lá maior, Lá maior. Vamos pro Si. Ó, a malandragem aqui, entre aspas, claro, ó. Vamos pro Si. Pega a quarta casa. Escorrega, ó. Você não precisa parar de... Agora, eu falei pro Dó maior, faz com um picadinho. Dedo 1, dedo 2, dedo 3, dedo 4. Sol, terceira. Olha, olha a malandragem aqui, ó. Sol. Já que dá a terceira casa, escorrega a mão, ó. Escorrega tudo junto, ó. Ó. Sol maior. Tá? Eu quero que você fique assim, ó. Tá vendo? Ó, de novo. Você vai levar um...
um tempo, tá? Mas se você se dedicar, eu tenho certeza que você vai fazer essa prática na sua casa, na sua folga, para você. Por quê? Vai chegar uma hora que você não vai mais ficar olhando assim pro cavaco. Você vai ficar assim na sua casa, ó. Porque o seu ouvido vai saber que o Si maior é esse aqui, ó. Se você fizer isso aqui, ó. Opa, tá errado. Aí você vai, puta, eu tô na terceira casa. É na quarta. É aqui o Si maior, na quarta casa. Entendeu? O Dó. Eu também fui assim, gente. Eu ficava assim, ó. Olhava, tá? Aí passaram-se 33 anos, agora eu não preciso mais olhar aqui. A minha mão faz a leitura, a percepção, o tato vai fazer a leitura, tá? Dificilmente você pega vai numa roda de samba, dificilmente você vê um cara tocando cavaco assim. Entendeu? O próprio tato do dedo toca qualquer samba assim, ó. Mas isso com o tempo, eu não posso exigir muito de você, a não ser que você já tenha uma iniciação, você está aqui para dar uma lapidada, para dar uma aprendida, tá? Mas vá no seu tempo, de acordo com as suas horas vagas, com o seu tempo, com a sua natureza. Não adianta você já querer fazer errado, vá com calma, de acordo com o seu tempo. Então isso aqui é prática e tempo. Tá? Ó. Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. Ok? Beleza? Tá tranquilo? Dou só mais uma dica pra vocês aqui, ó. Vamos fazer um, dois, três, quatro na sua mão direita aqui, ó. Sua mão direita com a palhetinha, ó. Vamos pegar o Lá maior, ó. Um, dois, três, quatro. De novo, pra baixo. Si maior, ó, quarta casa. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Vou fazer o Dó agora. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. E aí vai. Agora, quando você sentir firmeza, você vai fazer isso aqui, ó. De acordo com você for, com a sua mão direita, com o seu tempo, aumentando a velocidade, praticando, ó. Cantando um tom, ó, Si maior. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dó maior. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ré maior. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Por que eu tô falando para você cantar junto com a nota do cavaco aqui que você tá fazendo? Para você ir educando o seu ouvido. Entendeu? Para você educar o seu ouvido, para o seu cérebro assimilar, isso aqui é um Ré maior. Porque com o passar dos anos, quando você estiver de costas, você estiver numa roda de samba, você não está conseguindo ver quem está tocando lá, a hora que você ouvir na caixa o cara fazer isso aqui, ó, automaticamente o seu cérebro vai assimilar, pô, o cara está fazendo Ré. É Ré maior. Entendeu? Você praticar isso numa condição muito boa, vai chegar um momento que você vai, talvez você tenha até esse dom e não sabe. O cara vai bater assim, ó. Você, puta, isso aí é um Dó, é um Fá, é um Mi. Ó, eu falei meu Fá, ó, quase um Fá. Ó. Entendeu? Então você vai educar o seu ouvido, isso é muito importante, tá? Então vamos lá de novo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Lá maior, Si maior. Se aumentar a velocidade nesse 2, 3, 4, vai ficar assim, ó. Ó.
ensina você já quebrar sua meca da mão direita, ó. Beleza? Tranquilo? Isso aí. Até a próxima aula.